Fala galera, Deizon Tech na área para mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos ao meu canal secundário, tá? E se você não é inscrito, se inscreve aí para você ajudar o canal, galera. Sério, se inscreve aí. A gente está precisando de inscritos aqui nesse canal para melhorar o engajamento e também colocar muito mais vídeos, cara. Eu tinha como colocar vídeos diariamente nesse canal também, mas o engajamento desse canal tá muito ruim. Não chegamos nem a 10K ainda, então se inscreve aí, deixe seu comentário, se torne membro também aí, tá bom? Galera, no vídeo de hoje eu gostaria de falar aqui sobre o S22 Ultra, caras. Galera, tá dando muito ruim pro Galaxy S22 Ultra na questão dos 120 Hz. Tá dando uns bugs bizarros, sinistros na tela. Caras, a tela Dynamic AMOLED 2X do Galaxy S22 Ultra, ela tá envelhecendo muito mal. Eu fico extremamente chateado com isso, triste, porque é um baita de um produto. É um smartphone extremamente interessante, né, por ter trazido ali um Snapdragon, apesar que é feito pela Samsung Foundry, mas foi um aparelho que marcou uma geração por conta do seu melhor design, né? Tanto que a Samsung mantendo, né, S22, S23, S24, eles continuam com o mesmo design. O S24 só perdeu a tela Edge, mas eu vou ser breve e objetivo aqui, tá, galera? Senão eu acabo me empolgando e falando demais aqui do S22 Ultra, mas vamos lá. O problema do Galaxy S22 Ultra é o seguinte. Em 60 Hz está tudo maravilhoso, né? Vários inscritos têm me mandado vídeos, tá? E eu tenho visto várias postagens também lá nos grupos do Facebook. E o que que está acontecendo? Em 60 Hz está tudo legal, mas quando você coloca em 120 Hz, eles costumam dar esses problemas. Eu fiz até um short, né, de um inscrito que me mandou isso daí, mas teve outros que começaram a mandar também. E aí, quem conseguiu mandar aí com boa qualidade o vídeo, eu até coloquei aí para vocês poderem ver. E um deles me mandou. Vai estar aparecendo o nome dos usuários aí certinho, tá? E me mandou esse vídeo aí que eu fiquei assim impressionado, porque quando ele liga o smartphone, ele desliga, tá tudo normal. Quando ele liga, já começa a dar a tela verde ali. Você já começa a perceber várias partes estranhas da tela ao reiniciar e essa maldita parte de cima aí dando essa luz branca, essa luz aí. Beleza. Aí ele liga o aparelho, tá tudo normal em 60 Hz. Quando ele coloca para 120 Hz, também dá esse problema aí. Caras, tá complicado, galera. A Dynamic AMOLED 2X, ela tá envelhecendo muito mal. Eu não tinha visto esses bugs. Tem, me avisa e me manda no Insta também, @daisontech, mas eu não tinha visto esses bugs, por exemplo, no Note 20 Ultra, no S21 Ultra e no S22 tá demais, galera. Direto, todo dia praticamente eu entro no, no, nos grupos lá do Facebook, eu tô em algum fórum aí, algum site, e de repente eu vejo alguém falando, comentando sobre esse problema aí, caras. Então, se você tem um Galaxy S22 Ultra, já testa, coloque 60 Hz, depois coloque 120 Hz, reinicia o aparelho, fica olhando o aparelho, tá? Inclusive, existe um teste também que você pode colocar aqueles vídeos de blacklight, né? Pesquisar aí no YouTube ou deixar algum vídeo aí rolando com a tela toda preta e colocar o brilho em mais ou menos 20% e deixando no local escuro e você vê ali se tá dando aquela maldita tela verde ou não, né? Começando ali dar aqueles sinais ali de tela verde. Cara, está envelhecendo muito mal, galera. Eu fico triste com isso, né? E mais triste ainda, porque no caso de um dos inscritos aí, é a segunda vez que está dando o aparelho dele. Deu a primeira vez, estava na garantia, levou a Samsung, resolveu o problema, e depois deu de novo, e aí passou a garantia, e a Samsung disse que não vai cobrir a garantia. Caras, é um vício oculto isso daí, galera. E eu fico triste com a Samsung Brasil, porque. Caras, a gente paga caro no produto, a gente quer ter uma experiência legal com a marca. Eu, por exemplo, tive aquele problema com o Fold. Quando eu tive aquele problema, eu pensei em nunca mais usar o Z Fold, nunca mais usar dobrável, mas a Samsung, em menos de 24 horas, trocou para mim a tela do aparelho, me entregou o aparelho zero de novo, renovou a garantia. Meu problema tinha dado depois que a garantia acabou. E eu fiquei super feliz, cara, porque realmente o suporte da marca foi legal. Descobri que era a película que, no caso do Fold, causava o problema e tirei a película. E se precisar, né, der a bolha de novo, tira a película e não vou ter mais esse problema, eu acredito. Então me deu segurança de usar o smartphone novamente, porque a marca me deu um feedback bacana. Mas eu acho que tem que fazer isso com todos os usuários, cara. Porque esses usuários que compram esses aparelhos flagship, eles estão sempre comprando, caras. Então o cara que está com S22 hoje, pode ser que ele fique com S22 mais um ano, dois, três, e daqui a pouco ele pune outro aparelho da Samsung. É assim que funciona. Mas quando a marca começa a pisar na bola,
É ruim, caras. Eu sei que a Samsung é uma empresa muito grande, mas pisar na bola assim, o usuário acaba às vezes tomando trauma da marca e às vezes não quer mais o produto, quer partir para outro produto. E olha aí, a tentação aí dos iPhones, dos aparelhos da Xiaomi, dos aparelhos da Motorola também, por que não? Enfim, da Oppo, enfim, de vários aparelhos do próprio Google Pixel. Então tem vários concorrentes no mercado louco para poder pegar ali aquele cliente, fisgar aquele cliente. E a Samsung tem que parar de dar esses móveis, ainda mais com os seus usuários mais exigentes, que são os usuários da linha S Ultra e de todas as outras linhas top de linha, tá bom? Então, infelizmente, está dando esse problema na Samsung. Fica atento aí e, em caso de problema, relata aqui nos comentários. E quem não conseguiu o suporte da marca é consumidor.gov, é Procon, é correr atrás dos seus direitos mesmo, porque isso é literalmente um vício oculto, tá bom, galera? Não tem o que fazer. Deixa seu like, seu comentário e até o próximo vídeo. Bom, galera, gostaram demais desse vídeo? Mas deixou seu like aí. Se não deixou e gostou do vídeo, deixa seu like aí, não custa nada e ajuda aqui o canal. E se você não se inscreveu ainda neste canal, olha aqui, ó, se inscreve aí para você não perder nenhum vídeo. E também eu vou deixar duas indicações de vídeos aqui para vocês que vocês vão gostar bastante se vocês ainda não viram.